Qual é da pedra? Alô, meus amigos! Vai começando mais um talquinejo aqui com Adolfo Quaresma. Moçada, a partir de agora, você vai embarcar com a gente nessa viagem que o talquinejo, com exclusividade, fez a cobertura de uma das maiores lives sertanejas do Brasil. Realizado pela Clube FM de Rio Preto, e você é o nosso convidado especial a partir de agora. Diretamente da cidade de São José do Rio Preto, São Paulo. São José do Rio Preto, aqui na gravação do DVD do Pedro Iba. E você, é claro, que vai conferir aí no nosso canal. Agora, quem estamos recebendo aqui no nosso espacinho aqui? O dono da festa, o artista, o cara que está fazendo esse DVD, que com certeza, eu estava escutando ali, gente, vai fazer história na música popular sertaneja brasileira do forró em todos os gêneros, você pode ter certeza. Pedro Iba! Tamo junto, meu irmão. Obrigado pela presença de vocês. Talquinejo, programa já de sucesso que eu acompanho. Prazer estar falando com você. A gente gravou aqui hoje, né? Um começo de uma nova caminhada do Pedro Iba. Acústico, né? Agradecer também ao Gênero Melo. Pedro Iba, pra ser um artista, que ele seja um artista. Equipe. Pedro Iba, vem chegando aí, aumenta só. Aumenta o som. Eu tava aqui no cantinho escutando. Realmente, você tá de parabéns. O repertório ficou gostoso de escutar. Ficou aquele forrozinho. Só não vai lá. Só não vai lá. Ficou o forró romântico, ficou o forró dançante, ficou bem eclético mesmo, né? E parabéns também ao Jenner Mello, que também é um dos produtores hoje que destaca aí no Brasil inteiro. É, o Jenner, como disse, o Jenner é um cara fantástico, a energia dele é surreal, a gente se identificou muito, as músicas foram chegando e repertório, na verdade, são 23 músicas. A gente gravou 18 aqui hoje, mas tem 23 músicas, também tem composição minha. Então é como eu te disse, cara, tá bem eclético, tá bem diferente e pode esperar, o Brasil pode esperar, os fãs do seu programa pode esperar, Talquinejo, que ó, vem aí Pedro Iba com uma proposta totalmente diferente. Aumenta o som, que nós estamos chegando. Vem pedrada na vidraça, né? É, Pedro, como é que começou a sua história, cara? Cara, eu tive dupla, né? Por 13 anos da minha vida. Mas eu sempre fui apaixonado no forró, sempre tive um pezinho. Na verdade, os shows da minha antiga dupla já eram muito pra cima. E eu já, no final, meu parceiro falou, cara, não dá pra nós fazer mais isso aí em dupla, né? Acho que... Eu falei, bicho, vamos seguir nosso caminho. E aí, quando eu comecei a cantar forró em Rio Preto, na região de Rio Preto, ele falou assim, cara, é louco, né? Cantar forró aqui, né? Que era mais sertanejo, aquela coisa. A gente começou a fazer as lives, fizeram uma live, fizemos duas. Na terceira, eu conheci o Ricardo, do Alma Jeep, um dos nossos empresários, que apresentou o Marquinhos, Marcos Dias, puta de um ser humano fantástico. E as coisas foram acontecendo, aí veio o Gênero, enfim. E a gente tá aqui hoje gravando esse DVD. É, um ano de trabalho, solo. Muito feliz com o resultado que a gente tá colhendo. E muito feliz também, porque a gente pode colher de agora pra frente com o Pedro Iba. Então o projeto é totalmente diferente mesmo, mas eu sempre amei a música, eu sempre amei o forró. A minha família, da parte da minha mãe, são todos paraibanos, tá no sangue, né? E eu sempre convivi muito com uma fazenda, que eu morei na fazenda, que a minha família trabalha com seringueira, da roça mesmo. Inclusive faz 5 meses que eu parei de sangrar seringueira. Tava na roça também, com a pandemia a gente parou os shows. A gente tem que viver, eu voltei pra seringueira de novo, com toda a humildade do mundo. Então, cara, é isso aí. O recado que eu tenho é que Pedro Iba veio um cara de muita luta, de muito sacrifício, de muita vontade de vencer na vida. E é isso aí, Pedro Iba tá chegando. Prepare o som, aumenta o som, bota a cachaça pra gelar, meu amigo, que vem pedrada pro seu coração aí. Olha, eu fico muito feliz de saber um pouco da sua história, mas mais cedo eu puxei a sua ficha. Eu não sou delegado, não sou juiz, sou nada, mas eu puxei a sua ficha. E fiquei muito feliz por ver a sua história no começo. E vi que a verdadeira vontade de você trabalhar e de vir com essa roupagem nova de um cara simples que veio, eu fiquei sabendo de duas histórias suas arrepiando. Vem cá, Guilherme. Chega aqui pra você contar esse pedaço aqui pra nós. Vem cá, Gui. Ele que contou. Chega pra cá, Gui. E eu fiquei muito feliz e a gente se emociona por isso. Porque a pessoa, quando ela quer vencer, ela vem pelo bem. E tudo que aconteceu na sua vida até agora são pessoas que vieram pra somar na sua vida. Com certeza. Você sabe disso. Entendi. Como é que é aquela história da seringueira? Depois você falou daquela menina que falou pra ele lá. Não sabia nem o que ela era cantor. Da seringueira lá pra eles lá, vai. Ah, verdade. Na verdade, tipo, eu tava trabalhando na seringueira já... Tinha voltado pra seringueira. Tava uma fase muito difícil, porque com a pandemia ficou ruim também pro sangrador de seringueira, né?
E demorou muita chuva, esse ano foi um ano muito ruim de chuva, enfim, a gente tava ganhando, tava pagando pra trabalhar, na verdade. E teve um dia que eu cheguei na roça, cara, minha mulher ficou em casa, eu cheguei lá, tipo, tinha chovido em casa e não, não tinha chovido em casa, tinha chovido na roça. Eu cheguei lá tudo molhado, velho. Sabe aquela coisa, você vai, acorda cedo, 3 horas da manhã e não trabalha, aquela dificuldade. Eu falei, cara, eu ajoelhei num lugar lá e equivoquei o Espírito Santo de uma forma diferente. Falei, Senhor, se for pra ser a minha história na música, coloca eu no caminho da música. E se não for, usa-me pra outra coisa. 3 dias depois eu conheci o Ricardo. Quem que é Ricardo? Ricardo, faz parte da história. Cara, é, eu tenho um negócio muito... Eu sou muito sincero em dizer pra você que é o seguinte, um homem, o pilar principal de um homem pra vencer na vida é família. E eu acho que tudo que eu tô colhendo hoje é a família que eu tenho. É os amigos que Deus colocou na minha vida. Porque a gente vê que não é dinheiro. Dinheiro é uma coisa, é um papel, é uma coisa que você molha e ele vai embora. Mas o patrimônio da família tá junto, dos amigos tá torcendo, do Gui mesmo, que, pô, a nossa história, minha e do Gui, tem 4 meses. Então, tipo, é muita coisa, é muita verdade. Eu acho que o mundo precisa de pessoas com verdade. E é isso, Pedro Iba é um projeto que nasceu com verdade, com sentimento, com o pé no chão, sem querer passar em cima de ninguém. As músicas não teve audição. Olha que loucura, a gente gravou 23 músicas e não teve audição. E? Foi chegando, é verdade, chegou um compositor e falou, ó, tem essas duas. Eu gravei e ficou. O pai dele chamou o Pepato, tinha mais 3 músicas, eu gravei e ficou. Não teve audição. E por incrível que pareça, eu não escolhi nenhuma música desse repertório. Eu simplesmente cantei. E nesse repertório, por incrível que pareça, eu descobri a minha voz depois de 17 anos. Que? Isso aqui não é uma coisa comercial, isso aqui é realmente o Pedro Iba que eu sou. Ele chegou em Goiânia com o repertório pronto. Pronto. Cara, é uma coisa. Então, tipo, iluminada. De 6 músicas a gente ia gravar, o repertório ficou, foi pra 23 músicas. Abençoado. Foi pra gravar uma, né? É pra gravar uma. Foi pra gravar uma, fez um DVD. Eu tinha ganhado uma, na verdade. E o aumento do som é dele, viu? 50% é dele. Olha, pra você ver que coisa verdadeira, né? É isso aí. Eu acho que o sucesso, ele faz parte disso. É da humildade. Com certeza. Que vem de vocês, que tô vendo o trabalho que vocês. O Gui, que foi uma pessoa que, desde o primeiro momento, convidou a gente no nosso programa, recebeu a gente aqui no hotel. Gente, vocês são as pessoas mesmo que realmente vocês merecem estar. E Deus tá botando a mão na vida de vocês. Vocês podem ter certeza. Amém. Vamos fazer um lançamento em rede nacional no seu programa. Lá em Goiânia, Top Nation. Vamos levar um sanfoneiro lá, uma viola, uma zabumba. Né? Fazer aquele bate-papo. Ferrar de bom. E tocar muito forró. E falar ainda mais da nossa vida aí, das nossas histórias. Uma coisa que eu quero deixar para as pessoas é que, assim, com a pandemia, gente, o mundo aprendeu que o homem lá de cima que manda. É ele mesmo. O tempo, esse DVD, ele foi marcado mais de 3 vezes para gravar em Goiânia. É, né? Em diversos lugares. E no tempo de Deus, a gente foi gravar em casa, como foi a nossa primeira reunião. Do jeitinho que a gente sonhou, no jeitinho que eu imaginava o palco que eu queria, porque eu sempre amei palco aberto. E aqui hoje foi impecável, a Trimove foi impecável, assim, cara. Realizando seu sonho. Deus é maravilhoso. Só tenho que agradecer a Deus e a todos os parceiros. Ricardo, você tá feliz pelo projeto? Eu queria que o Pedro contasse a história dele com o Ricardo. Vou deixar só os dois aqui agora. Então vai. E agora o momento é deles. Obrigado, meu Guizinho. Daqui a pouco você vem pra nós continuar. Que ficar. Tá feliz? Então, não, o que o Pedro falou é verdade, né? As coisas acontecem no tempo realmente de Deus. Não adianta a gente querer mudar, querer fazer. Mas a história do Pedro foi diferente, porque no dia que, para mim, era um dia difícil, de onde eu conheci o Pedro. Então, se eu voltar lá atrás no filme e for relembrar de quando eu vi o Pedro, que eu não admiti no meu coração que ele, um talento desse, uma voz dessa, a humildade dessa ficasse em branco, entendeu? Ele tinha uma promessa a cumprir, né? Então aquilo eu não admiti para mim. Então a gente fala assim, que a gente tinha que seguir com esse sonho, não desistir, não parar, entendeu? A gente tinha que continuar essa história, não podia ficar, né? E foi um dia que não era para eu ter ido. Foi um dia que eu cheguei em casa e falei, eu vou ficar em casa, eu não vou sair. E no último momento lá eu resolvi ir para o lugar onde eu conheci o Pedro. Então as coisas acontecem realmente porque Deus prepara a gente, né? Então foi uma fase bem difícil, nós lutamos demais, sofrida, corrida, e batalha, corre, mas eu acho que Deus, como é que pode falar, ele... Além dele preparar, ele dá a graça também, né?
Então foi muita luta, muita perseverança, né, Pedro? Estamos aqui hoje. E chegamos onde a gente chegou, entendeu? E eu acho que tem bastante caminho pela frente aí, porque a missão dele tem que perpetuar, ele tem que levar alegria para bastante gente, esse brilho no olho, sorriso. Tem bastante gente que precisa disso, entendeu? Então não podia parar essa história tinha que continuar. E foi abençoando, foi colocando o Marquinho na minha vida, na vida da gente, o Ronaldo, Jenner, a Aline, Tamires. E foi esse pessoal que está, a família que está do lado da gente, né? Os amigos. Da família. Foram ajudando a gente, né? A seguir com esse sonho que é o Pedro Iba. Nós rabiscamos o logo, nós rabiscamos o carro, nós enfeitamos o carro. Olha, tem tanta loucura, cada coisa que nós fizemos. Só os loucos sabem. A fama de loucos da música, quantas vezes nós vivemos. Portas em automático, olha, tem muita história. Se a gente for parar para contar mesmo, vocês vão pirar, porque tem bastante coisa. Não dá pra falar. Dá uns três programas. Então nós vamos fazer um especial seu. Vou falar uma coisa pra você. João Gomes é a nova revelação do forró. Certo. Bom demais. Estava falando com o Gênero ontem, até conversando na rádio, lá do Marquinhos, que com essa loucura da pandemia, as pessoas ficaram mais sensíveis. Esqueceram bem mais o dinheiro. E as pessoas estão começando a ver a verdade de novo, entendendo que é o cara que tem o poder de tudo. Tá na mão. A prova tá no Big Brother. Juliette ganhou, não é porque ela era melhor. É porque ela fez certo. E o povo, acho que o povo pela primeira vez tá querendo ver o certo de novo. Então, cara, Pedro Iba é um produto de verdade, com persistência, com vontade, com luta. E assim, como todos os brasileiros, o recado que eu deixo é: não desista. Se apegue em Deus, meu amigo, porque difícil pra todo mundo é. Agora, se você não andar, a coisa vai ficar mais complicada ainda. Se apegue com a sua família, corre atrás, agradecer a todos os compositores, o Danilo mesmo, pô, fotógrafo tá aí. Se a gente for ficar chamando, chama todo mundo que tá aqui, porque, cara, é uma coisa, como eu tô te dizendo assim, você pode não acreditar, esse projeto era uma coisa que, assim, na minha cabeça, depois da dupla, era uma coisa que eu não via mais acontecer isso. Eu queria ter um projeto de forró, eu ser um showman, sabe? Fazer um show no casamento, certo. E entre outras coisas. E era isso. E hoje tá aí, Pedro Iba gravando DVD, e vamos pra cima. Que é isso? E aumenta o som. Eu tô muito mais elogiado de conhecer a sua história, e estamos aqui fazendo a cobertura. Parabéns mais uma vez. Tamo junto. Viu? Pode contar com o Talk Nerd a hora que você quiser. Quando estiver em Goiânia, pode conectar a gente, você, o Marquinhos, o Guilherme, o Ricardo, que nós vamos fazer uma grande festa lá, um grande show seu, viu? E que demais. Deus continue te iluminando, meu amigo, e a te abençoando. Todos nós. E comanda essa turma aí que tá com você, acreditando no seu projeto, acreditando no seu trabalho, que você realmente merece, e a gente tá vendo aí, e a sua alegria já contagiou todos nós. Todo mundo da sua equipe aqui tá feliz, todo mundo. Eu vi o Jenner lá, o Jenner. Vem cá, Jenner, chega aqui. Todo mundo pulando de alegria. Esse aqui é para agradecer o Jenner Melo. Hoje... um dos maiores produtores do Brasil, Jenner do céu, mas ficou bom demais o DVD. A gente tava encerrando aqui, mas agora vai começar outra entrevista. Então bora. Mas tá sempre online e roteando. Mas parabéns, ficou maravilhoso, viu, meu querido? Ficou maravilhoso. O Jenner contou que o Pedro acabou de contar aqui um pouco da história dele. Vocês estão de parabéns, todo mundo feliz. O Ricardo que entrou, o Marquinhos, o Guilherme. Olha lá, Marquinhos, vem cá também, Marquinhos. Chega pra cá um pouquinho também. Tem muita gente boa aqui. O trem virou família mesmo, né, Jenner? É uma verdadeira família. Quando a gente conheceu o Iba, foi uma conexão assim imediata, foi incrível assim, imediata. E a coisa cresceu de uma tal forma que hoje a gente tá dando, na verdade, o start, né, desse projeto que a gente tem certeza que é vencedor. Graças a Deus. Marquinho, por ter abraçado o Marquinho mesmo, cara. O Marquinho é um cara tranquilo na dele, de pouca expressão. Aí quando eu conheci o Marquinho, falei: "Cara, tô com o Marquinho aqui, velho. E agora?" Aí eu cheguei na quarta-feira, gravei duas guias, falei: "Meu Deus do céu, de uma a duas, né?" Ou ele fala pra gravar amanhã o resto das músicas, vai falar: "Ó, para por aqui mesmo, vai chegar pra seringueira lá." Mas graças a Deus ele abraçou o projeto, sou muito grato ao Marquinhos, falei pra ele ontem mensagem disso, falo agora aqui ao vivo, porque tem que ter muito peito, muito nome, muita coragem pra fazer um DVD que desse tamanho, em 6 dias ele fez isso. E assim, amanhã tem uma das maiores lives aí que ele vai fazer, Rio Preto com a Clube, pode preparar que o Marquinhos é um cara muito caprichoso, muito dedicado, e não tenha dúvida que Pedro Ibe, todas as coisas que ele faz é de coração, e por isso que tem esse resultado grande que ele sempre pega. Tá certo.
Vamos pra cima. Vamos pra cima. E parabéns, pra vocês, viu, Jenner, Marquinhos, Ricardo, boa. Pedro. Que Deus, eu acabei de falar e vou repetir, com toda a convicção, com toda a certeza. Deus está abençoando vocês, amém, com muita sabedoria. E a gente aprendeu nessa pandemia que é Ele que manda. E vamos entregar o tempo dEle, porque o tempo é dEle e o resto a gente vai fazer. Tem uma palavra do Marquinho que foi decisiva, que eu carrego e eu falo para ele bastante vezes e mando no WhatsApp. Ele fala assim, deixa Deus agir. É verdade. Deixa Deus agir. Ele falou, como é que... Não, deixa Deus agir. E deixa Deus agir. Né, Marquinho? É. Pode guardar. Amém, amém. Pedro Iba, aumenta o som, bebê. É Pedro Iba, diretamente aqui de São José do Rio Preto, Clube FM e Talquinejo. Obrigado. Valeu, moçada. Aumenta o som. Obrigado, gato.